Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Este é o canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Nossa missão aqui é ajudar a humanidade, a quem desejar despertar e expandir sua consciência para entender o sistema no qual estamos e o evento que vai acontecer chamado Ascensão. Convidamos então você a percorrer o nosso conteúdo, que aborda vários assuntos, e se desejar, inscreva-se. Continue conosco. Olá a todos, boa noite família canal Lightworkers, trabalhadores da luz. A cada dia surgem novos movimentos geopolíticos que não nos surpreendem, mas mostram o quão a agenda acelerada está. Teremos um conteúdo bem interessante hoje, muito sério e muito delicado, mas vamos dar aquela passadinha do dia, porque não podemos deixar de lado o que está acontecendo. É um sinal geopolítico extremamente importante. Falamos que o tabuleiro geopolítico ia começar a se mexer com peças novas e bem rapidamente. Então, vieram conflitos, sofrimentos, perdas. A mídia tem mostrado tudo em coberturas de 24 horas e repetindo essas imagens sem parar, para que tudo fique marcado na mente de quem não consegue parar de assistir. Também não reveladora da verdadeira história, que começa em um passado muito primordial, e recomendamos que vocês vejam a playlist do passado primordial, onde nós falamos sobre a nossa história como humanidade, que não foi contada nas salas de aula, não faz parte da história que conhecemos, foi mostrado ao público dos lados para que as pessoas fizessem as suas escolhas. Qual é o lado certo, justo? Quem é a vítima? Então, em conflitos criados pelos regressivos, não há preocupação em envolver humanos, porque eles estão se repetindo, repetindo apenas o que fizeram aqui, quando envolveram a nossa espécie em seus conflitos particulares por causa de territórios, inveja, ciúmes, disputas. Então, hoje, houve um ato coordenado, ou seja, não foi um ato apressado, um ato imediatista, foi algo que já estava sendo trabalhado nos bastidores, e três países, Noruega, Espanha e Irlanda, anunciaram um apoio irrestrito em relação à criação de um Estado palestino. Na área da geopolítica, é muito importante analisar o que virá pela frente, tendo em vista que o outro país já convocou seus embaixadores nestes países para uma reunião de urgência, porque, afinal de contas, nós estamos com distrações aí bélicas surgindo aí na mídia já há algum tempo, e coisas que poderiam ter apenas durado meses estão durando muito tempo, segurando a atenção da humanidade. E a gente precisa lembrar uma coisa, que nada é tão incrível de entender. Havia um descendente apenas do clã daquele que chamou Abrão, um sumeriano que vivia na Caldeia, e mandou que ele saísse daquela terra e seguisse em frente, e deu uma promessa: você vai possuir muita terra no futuro. Entretanto, pela intervenção de sua esposa, que não acreditou que o marido, no auge da velhice, teria condições de engravidá-la, porque ela também já tinha passado de idade, na verdade, na condição que hoje conhecemos por menopausa. Sarai, que depois tornou-se Sara, colocou ali na história a sua serva egípcia Agar, e Abrão também não se perguntou, não se questionou: se eu recebi uma promessa, eu preciso confiar nela. Mas ele não disse uma palavra sequer. Então, Agar deu à luz Ismael,
E resumindo hoje, o que vemos é esse conflito milenar aí que se arrasta entre dois povos que vieram do mesmo pai, mas precisamos lembrar que um dos filhos de Isaac, chamado Jacó, mentiu para o seu pai. Ele já estava extremamente enfraquecido, quase cego, e Jacó, fingindo ser o seu irmão mais velho, Esaú, que se diferenciava dele porque tinha muito pelo nos braços. Houve uma influência aí da mulher sobre o homem no Edim, houve uma influência de Sara sobre Abrão, e novamente vemos a esposa de Isaac, Rebeca, já idosa, aconselhando o filho a roubar o direito de progenitura do próprio irmão, o irmão mais velho, Esaú. E quando ela ouviu seu marido chamar o filho mais velho, dizendo que queria provar do guisado que ele fazia, que era muito saboroso, antes de morrer, para abençoá-lo. Nós vemos aqui então a continuidade: Isaac e Ismael, meio-irmãos, Esaú e Jacó, que segundo o relato já brigavam no ventre da mãe antes de nascer. Então, Jacó foi influenciado pela mãe, que preparou tudo para que ele se apressasse diante do pai e se apresentou com aquele guisado, usando as roupas do irmão, que tinham o cheiro do irmão, cobriu suas mãos com peles de cabritos e enganou o pai idoso, Isaac, que achou estranho ele ter aparecido tão rápido. Ou seja, ele perguntou: "Você mal saiu para caçar, demorou muito pouco e veio com o guisado?" E Jacó mentiu, dizendo que o Senhor tinha colocado aquela caça no seu caminho. Isaac, ele ouvia a voz de um filho, mas o cheiro era do outro filho e a pele também pareciam com a de Esaú. Então, ele abençoou Jacó, deu o direito de primogenitura e isso era muito importante naquela época. E quando Esaú soube que o irmão tinha feito isso, ficou extremamente irado por ter sido enganado. E o direito era dele, como irmão mais velho, e o pai não podia abençoar novamente. Então ele disse: "Olha, seu irmão será sempre o seu senhor. Seus parentes vão servir a ele, você viverá da espada. E quando não aguentar mais, tirará o jugo do seu pescoço." Então, voltando ao hoje, vemos a mesma disputa desde aquele tempo, onde Jacó teve o seu nome mudado para o nome do país que hoje não aceita esse estado dos palestinos. A reflexão então nos leva ao passado para compreender o hoje de uma forma mais simples, sem essa coisa de analistas. Desde então, a parte, digamos assim, não abençoada tem vivido pela espada, através de conflitos, através de coisas até absurdas, conflitos aqui e ali, lutando pelo que lhe foi tirado, de uma forma que remonta aos Anuna, e eles esperam que, em pleno século XXI, artefatos novos, pela mesma motivação antiga, colocando o patriarcado em dia, através desses apoios. Esses países também esperam que o gesto seja seguido por outros, tentando mudar a posição favorável do Tio Sam em relação ao Jardim do Benja. Nosso país geopoliticamente apoia essa ideia. Quando falamos nos conteúdos anteriores sobre o príncipe do mundo, queremos ressaltar que quando ele ou ela surgir, ou uma grande corporação, ou até mesmo uma IA, a princípio não destruirá nada. Será um meio através do qual os conflitos vão cessar, porque virá tudo em prol da paz. Sabe aquele lance, eu vim em paz? Então, será preciso agora mais do que nunca estabelecer uma solução para a coexistência desses dois clãs. A Noruega foi a primeira a se manifestar, depois a Espanha, esperando que nas próximas semanas outros países façam a mesma coisa.
Como bem disse Isaac, lá no passado, filho, você vai viver em conflitos e seus descendentes também, até que um dia você vai se cansar. E nós não estamos aqui para tomar partido de nenhum lado, somos imparciais, informamos o presente, o agora, fazemos uma comparação com o passado real da humanidade, o passado de origem primordial, lembrando que a ideia de ter um povo especial só para si veio de uma voz ouvida por Abrão, que não foi questionada, ele simplesmente obedeceu porque já estava acostumado desde a sua infância a ver os supostos deuses andando entre o povo, dando ordens, sendo adorados nos templos. Seu pai era sumo sacerdote de Nanar, deus da lua, e ele via que os deuses beneficiavam seus humanos de estimação mais chegados. Então, desde os conflitos de Enki e Enlil, meus irmãos, não começou aqui. Existe desde que nasceram lá na civilização Azimás e quiseram perpetuar por onde passaram. Cada clã defende sua ideia, tendo legitimidade no que acreditam, mas sempre em cima do limite máximo de intolerância diante do mundo. A justificativa desses países é que eles não estão tomando partido de ninguém, só querem paz. E ter um território não muda o padrão de comportamento e a programação de uma mente de um povo que é bélico desde sempre e que veio originalmente daqueles que do céu chegaram aqui. Embora tenhamos sido vítimas da hibridização, esses povos são diretamente descendentes lá dos sumerianos e ainda estão tentando fechar a situação para orgulho aí dos seus ancestrais. Então, mais uma vez, reafirmando o que tínhamos dito, o tabuleiro foi ajustado para a movimentação de novas peças, só que está acontecendo rápido demais. E o conceito que nós criamos aqui como canal de jardins, essa metáfora, ganha ainda mais força. Nós temos o nosso jardim e não queremos que o vizinho tenha um. Então, eles pensam, se vocês ajudarem na construção e na intenção dele, esperem para ver o que vamos fazer com os seus jardins. Então, é difícil. O ditado cão que ladra não morde, nem sempre é verdade, já que há cães diferentes que latem e mordem. Então, com certeza, já está na mídia, vai ficar aí por um tempo, porque é uma atitude geopolítica imediatista, com análise de especialistas, o que pode ou não acontecer, etc, etc, etc. E o Joe vetou já essa ideia, afirmando que para que isso aconteça, é preciso negociações e não a intervenção de outros líderes dizendo o que deve acontecer. Agora, mudando totalmente de assunto, a gente deu essa introdução rapidinho para comentar o que aconteceu hoje. Nós vamos falar sobre algo que tem chamado a atenção de todo mundo nesse momento. Muitos canais estão falando a respeito e muitas pessoas estão esperando um posicionamento aqui do canal Lightworkers. Sabemos que no passado, reis e rainhas se deixavam eternizar através de quadros pintados pelos melhores artistas da época. Então prestem atenção agora no vídeo, pois começaremos a colocar imagens a partir deste momento. Aqui nós vemos Luís XIV, conhecido também como Rei Sol. Esse quadro é cheio de simbolismos inseridos propositalmente pelo pintor francês Rigaud, e esta pintura, ninguém podia dar as costas a ela, todos precisavam tirar o chapéu e fazer uma reverência. A pintura tem altura suficiente para que o rei sempre pareça estar olhando para baixo, seguindo o mesmo padrão do quadro do rei Carlos I, rei da Inglaterra. Eles não eram altos, mas o quadro precisava dar essa ideia de que eles estavam acima do povo. E a pompa chama atenção, seda vermelha, cordões dourados, tapete de seda dourado também, pleno poder de um rei.
Mas aqui nós vimos de perto um detalhe e chamamos a sua atenção não para o cetro que ele ostenta na pintura, mas do que está apoiado na almofada e tem uma mão na ponta fazendo um gesto que é similar a esta pintura aqui que vocês estão vendo agora, ao retratado em uma pintura de Leonardo da Vinci, Salvator Mundi. E também é semelhante, similar a um gesto retratado pela figura que conhecem como Baphomet, e no centro o símbolo original das serpentes entrelaçadas. Vamos sair rapidamente dessa imagem. E aqui vemos mais similaridades com gestos feitos em um show realizado recentemente aqui no Rio de Janeiro, e sobre ele não vamos falar mais porque já falaram o suficiente. Então, temos aqui o primeiro quadro oficial do rei Carlos III da Inglaterra, e nós procuramos alguns comentários de ingleses, e um foi até engraçado. Ele disse que o rei parecia congelado em carbonite vermelho, fazendo uma alusão ao Han Solo de Star Wars, quando ele foi congelado em carbonite. Foi um comentário irônico. Outro o chamou de lagarto, enfim, foi algo simbólico que não agradou muitos. São resultados de alguns testes que fizemos, vamos mostrar aqui algumas imagens. E enquanto as imagens vão passando, não é? Esta foi uma encomenda, foi um presente feito especialmente para o Carlos por uma organização filantrópica londrina que vem se perpetuando aí há mais de 600 anos, há séculos, com seus mestres e tudo mais. E esse quadro vai ficar no palácio, ressaltando que o rei foi aceito nesta organização em 1971. A sua mãe também participava dessa organização, assim como seu avô, o rei George IV. Então, filantropia surpreendendo aí os olhos de quem ainda não percebeu que há mais do que olhos podem ver por trás de um presente que simboliza a origem do verdadeiro poder londrino. E é só o que podemos liberar por enquanto. Não se esqueça de que os nossos processos estão caminhando, não podemos tirar o foco daquilo que energiza a nossa essência, mas também não podemos enfiar a nossa cabeça num buraco, porque nós não somos avestruzes, somos essências energéticas e estamos sendo preparados para um momento muito sério. E é importante saber o que está acontecendo, é importante saber se informar sem se permitir contaminar. Então, mantenha sua frequência energética levemente elevada, continuando com suas meditações, com relaxamentos e seguindo a orientação do seu eu superior, conectado com a fonte, fazendo aquilo que te ressoar a fazer. Nós somos gratos pelo seu apoio, por acompanhar o canal. Somos gratos imensamente àqueles que têm nos ajudado e apoiado através de outros meios. Se você desejar nos ajudar, saiba como através do nosso e-mail. Ficamos por aqui. Ah, mas falaram um pouco, falamos demais, acredite. Muita paz, muito amor, sabedoria, principalmente ao fazer comentários deste conteúdo, porque você está passando por um processo de despertar, expandindo a sua consciência, e energeticamente não tem como, você é um alvo, portanto você deve aprender a se proteger energeticamente, a proteger o seu campo energético que está ao seu redor. É invisível na tridimensionalidade, mas para seres regressivos ele é perfeitamente visível. Você pode confiar, você pode ficar tranquilo quando este campo está totalmente restaurado, forte, firme, e que você continue
conosco, seguindo orientações com muito discernimento e, é claro, muita da verdadeira luz. Nós colocamos aqui na descrição do vídeo um conteúdo que recomendamos para que você veja que foi um presente e que o Carlos e as pessoas que estavam ao seu redor até levaram um susto, não é? E algumas pessoas bateram palmas e o rosto de algumas dizia assim, gente, o que, é isso, né? Que está acontecendo? Então, nós estaremos por aqui aguardando você no nosso próximo conteúdo. Gratidão por sua existência na nossa linha de tempo.